A gente sempre fala de saúde. Aliás, quero a imagem aqui no telão da notícia. Vou convidar você para acompanhar junto com a gente a atualização, que aqui a gente acompanha também os dados, as informações. Você sabe disso. Aqui, máquinas já trabalhando. Essa aqui na área onde vai ser o Hospital Público do Estado, né? Um novo hospital aqui da cidade. Uma obra que é esperada durante muitos anos e que realmente as obras estão em andamento, porque é algo que vai beneficiar pacientes não só de Franca, mas também de toda a nossa região. As imagens você está vendo aqui também no nosso telão da notícia. Pode encher o telão, porque as informações atualizadas, quem vai trazer é o amigo Celso Kinder, é claro, no dinamismo da informação do JR23, aqui direto da redação. Kinder, a obra está avançando. Boa noite. Isso mesmo, Samuel Sintra. Felizmente, a obra avança a passos largos. Boa noite a você e a quem nos acompanha pelo canal 23 da Net Franca e também pelo Facebook e pelo YouTube. A empresa vencedora da licitação, Samuel, a MPD Engenharia, terá 30 meses para concluir a construção do Hospital de Franca. Os trabalhos iniciais já estão sendo realizados pela empresa. O investimento será de 150 milhões de reais. É um investimento que somente na área da construção e posteriormente serão aportados outros 80 milhões em equipamentos e 200 milhões de reais por ano com funcionamento. A unidade de Franca será referência em cardiologia, neurologia, psiquiatria, traumato-ortopedia e, segundo o Estado, para 723.500 pessoas residentes na área do Departamento Regional de Saúde, DRS de Franca. O Hospital Público de Franca está sendo construído na Avenida São Vicente, em frente ao condomínio Vila São Vicente, no Jardim Noêmia. Pois é, e a gente vai continuar acompanhando, né? Do começo, desde quando anunciou, nós estamos aqui noticiando a informação, estamos acompanhando passo a passo e vamos trazer a informação, claro, também para o nosso amigo telespectador. Até o momento, né, Celso Kinder, tomara que estejamos aqui para apresentar essa informação do primeiro paciente atendido no novo hospital, que é algo realmente que é necessário. Franca está entre as 20 maiores cidades do estado de São Paulo, uma das maiores do Brasil, tem uma região que é muito grande e, é claro, se cresce a região, cresce a demanda, tem que ter investimento em novos hospitais, por que não um novo hospital estadual, né, Kim? Com toda certeza, Samuel Sintra, é uma demanda que a cidade e a região necessita há muito, é cobrado por munícipes, por autoridades, políticos e agora, até que enfim, estamos vendo aí as obras se iniciarem. E como você falou, estaremos acompanhando passo a passo e trazendo toda essa grande história, essa trajetória aqui pelo JR23.